inexistentes, a experiência invencíveis. Assim correremos o mundo, transmitindo a arte da luta, sem fazer guerra e sim fazendo amor, sem fazer guerra e sim fazendo amor. Vai! De pedras linda de morrer. E a minha luta diária é pra viver dignamente. E não tem quem prove o contrário, mas tem quem viva diferente. Não vai ser fácil morar aqui, se o que eu faço é cantar. Tenho que fazer alguns bicos, ou meu pai quem vai me bancar? Já se encontra louco que trabalha o dia inteiro. Meu bolso não tá cheio, mas eu tô cheio de